Entre nós viver em comum sociedade e connosco o Santo Sepulcro guardar e cuidar. Nada maior poderei para a minha vida desejar, porém tal-me é possível, sem primeiro voltar às Espanhas para os meus mesmos. Voltou de novo partido. Nos outros planos, Deus reservava a divina providência. Dom Delos Tiago, seu primeiro mestre, quando de Gão fez saiu, ajuda lhe pediu para consigo formar uma congregação de cônjuges vagrantes no mosteiro de Santa Cruz, então nos subúrbios do Coimbra. E o Tónio, muito e por muito tempo, repugnou. Não posso, dispensar-me dessa missão, mas volto fixo para o fim dos meus dias no sepulcro de si. Vossa contribuição será mais proveitosa a Deus nesta parte ocidental do mundo, onde a experiência do fé é o nome de Cristo, mostrando aos homens, ignorantes, a forma da honesta vida e em Jerusalém, onde o Senhor mostrou a sua presença e sarou toda a região de volta e volta a ser. Com isto, deixa-o vencer o homem de Deus, consentindo em tudo seres participante em todas as coisas. Sem mais demoras, quatro de
riqueza tinha dispensou. Parte para os pobres, outra para a Igreja de Viseu e uma terceira para o futuro mosteiro. Em 1131, quando o mosteiro concluído ficou, Teutónio tinha 49 anos. Juntos, os religiosos, em conselho, foi uma voz de todos. Com muito gosto, entregámos o cuidado de toda a congregação a Teutónio. Uma e muitas vezes recusou, clamando ser indigno de tanto peso. Mas, mais uma vez, constrangido por virtude da obediência, sem querer, deu o seu. Pensar que Teutónio, vivendo enclausurado, reencontraria a devota tranquilidade com que crescer em Ganfei ou no Santo Sepulcro em que se quisera. Pois, se assim pensais, então estareis, se não enganados. Agitação foi o que subjou. Dom Afonso Henriques, o conquistador, disse encarregou. Próximo da família, desde que Dona Teresa a seus pés se derriou, o então menino Afonso com Teutónio alusceu. E este? Dedicando afeto paternal, frequentemente o instruía e admoestava. Teme e observa os mandamentos do Senhor, porque reinam os reis e cujos poderes são todos os direitos do reino e das mais potências. Pois todo o homem foi feito para a obediência aos preceitos, governar com igualdade, justiça, verdade, fé, boas obras e reverência aos lugares santos. Teve na luta contra a mãe.